Oi pessoal, hoje domingo, dia 24/3, o ônibus aqui chegando no Hotel Termas de Roma para fazer o embarque, para nós ir embora para Nova Serrana, Divinópolis, Itaúna. O ônibus chegando aqui, a gente vai fazer o embarque agora. Aqui na recepção do Termas de Roma, em Caldas Novas. Só mostrar um pouquinho para vocês do ônibus chegando aqui no Hotel Termas de Roma. Semana que vem, daqui 15 dias, já estou aqui de novo, pessoal. Dia 7 de abril, estou aqui em maio, junho, julho, agosto. Todos os meses estou aqui. Se quer que eu filmo uma coisa para vocês do hotel, do parque, deixa aqui nos comentários. E até mais, pessoal!